audible.com. Search Frobose for discounts. Hi, my name is Mark Frobose, the language guy. Today, I'd like to teach you how to ask, what did you do last night in Portuguese? O que você fez ontem à noite? O que você fez ontem à noite? In order to ask, what did you do last night in Portuguese? Simply ask, O que você fez ontem à noite? O que você fez ontem à noite? O que você fez ontem à noite? Audible.com. Search Frobose for discounts.